Oi pessoal, tudo bom? O vídeo de hoje é a pedido, uma pessoa me pediu pra eu mostrar meus bonés. Então eu convido a todos vocês pra assistir, é rapidinho, é fácil. Siga-me nos bonés. Bom, como eu falei pra vocês que o vídeo de hoje seria mostrar, então deixa de blá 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 e vamos começar. Luz, câmera, ação. Bom, escuta. Só porque eu tô começando a gravar vídeo, aí o pessoal que corta a grama já vem por aí, tá? Escuta esse barulhinho aí, pessoal, desculpa, ignorem. Bom, eu vou começar mostrando pra vocês esse aqui, né, que não podia deixar de estar no meus bonezinhos. Esse aqui, olha. Lindo, né, gente? Pronto, só podia ser do Brasil, muito fofo, né? Próximo que eu vou mostrar pra vocês... Tem esse aqui também da Coca-Cola. Esse aqui eu não vou estar colocando boné por boné, porque o vídeo vai ficar longo. Eu comprei lá no Disney Spring. Galeria que tem lá, que vende coisa, só coisa da Coca-Cola. Próximo que eu vou mostrar pra vocês. É esse DJ Marshmello. Eu gosto, ele é muito fashion, muito chique. Olha. I love it. Próximo que eu vou mostrar pra vocês. É... Deixa eu ver. Esse aqui também, ó. Esse aqui eu acho que foi minha madrinha também que me deu. Minha madrinha Detinha. Ele, hein? Eu uso muito ele pra caminhar, sabe, gente? Próximo que eu vou mostrar pra vocês. Que me deu. Muito fofo. Eu apenas fiz, não sei se foi um vídeo ou foi uma live com ele. Acho que foi uma live, se eu não me engano. Ó, gente. Olha, ele é muito fofo. Eu acho ele muito chique. Próximo que eu vou mostrar pra vocês, tem esse aqui também, que são bem simplesinho, eu comprei ali foi numa loja, eu acho que foi no Dollar Tree, comprei o vermelho e comprei o azul. Próximo que eu vou mostrar pra vocês, tem esse, a cabeça pequenininha, sabe, fica parecendo uma rolinha empapada, aí por isso que eu não gosto inteiro, eu gosto de boneco. Me deixo com a cabeça grande, sabe? Porque eu tenho a cabeça muito pequenininha. Uma cabeça grande e bonita, aí fica top das galáxias. Ó, como fica, tá vendo? Gosto não. Ó. Cabecinha muito pequenininha. Aí não gosto não. Fica, sei lá, eu acho tão estranho. Próximo que eu vou mostrar pra vocês, tem esse rosinha aqui também, que eu já fiz vários vlogs e vídeo com ele também, esse aqui com o nome Flórida. Tem esse aqui da Nike, tá até sujinho, gente, porque quando eu saio pra caminhar, suja muito, com as mãos suadas, a gente pega, ajeitando, entendeu? Tem esse aqui da Nike, tem esse aqui do Pumas também, ó, tá vendo? Esse também sujinho do suor, que eu pego com a mão suada e já sabe como é. Olha, esse aqui foi meu esposo que me deu. Próximo que eu vou mostrar pra vocês agora são os meus favoritos, que eu amo de paixão. Sempre tô fazendo vídeo aqui com ele. De todos que eu vou mostrar agora pra vocês. O meu favorito é esse aqui. Os que eu vou mostrar são os meus favoritos. Mas esse aqui é o meu favorito de todos. Eu coloco ele, eu sinto que eu fico com uma cabeça bonita. Não sei, ó. Ele é muito, muito chique. Amo, amo de paixão. Ele combina com todas as roupas que eu coloco, ele combina. Fica muito chique. Olha, amo demais esse boné. Próximo que eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui também, eu gosto bastante dele. Eu não sei se é a mesma companhia que ele trabalha, mas... Tô fazendo propaganda não, tá, gente? Mas foi ele que me deu, né? Olha, eu amo também esse boné. Ele é... Oh, tá vendo, ó? Próximo que eu vou mostrar pra vocês, esse aqui também, eu gosto bastante desse boné Florida, I love it, amo, amo, amo de paixão, já fiz vídeo com ele também. Próximo que eu vou mostrar pra vocês, amo de paixão, é o do meu time favorito, deixa eu colocar ele, ele é branquinho, eu acho muito chique também, está, olha...
Não é lindo, gente? Próximo que eu vou mostrar pra vocês. Também é do meu time favorito. Esse aqui, ó. Esses dois bonecos que me deu foi Laninha, Valberlânia, que mora no Brasil. Laninha, mais uma vez, obrigada. Ela sabe que eu amo Corinthians. Ela também é corintiana. Salve o Corinthians, o campeão. Onde é os campeões? Vou cantar mais não, né? Pode dar direitos autorais. Olha que fofo. Não é lindo? Próximo e último que eu vou mostrar pra vocês é o do SpongeBob. Olha que fofo. Também amo de paixão esse de SpongeBob. Olha que fofo. Olha, gente, que gracinha. Pronto, pessoal. Esse foi o último que eu mostrei pra vocês. Esses foram meus bonés. Eu vou encerrar o vídeo com esse boné, né? Foi o último, então eu vou encerrar o vídeo com ele. Eu tava fazendo uma live e uma pessoa achou o boné que eu tava bonito. Eu não lembro qual foi o boné. Aí eu perguntei a essa pessoa se queria que eu fizesse um vídeo mostrando os meus bonés. E a pessoa disse que sim. Então, por isso que eu tô... Se eu não me engano, essa pessoa foi Heloísa. Heloísa ou Heloísa, algo assim. O nome dela. Aí, na verdade, eu não lembro bem o nome dela, mas se eu não me engano, me desculpa aí se ela for assistir esse vídeo. Heloísa, creio que é Heloísa, perdão, que confusão é essa, né? Não é de se estranhar mesmo, né? Que é a Nilma Gaga que tá gravando esse vídeo, então ignore. Heloísa, aí tá o vídeo, tá? Espero que você goste. Então, esse vídeo é especialmente pra você. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal, de dar seu joinha, de seus comentários, suas sugestões. Não se esqueça de ativar as notificações. Toque no sininho. Beijo no coração de cada um de vocês. Deus abençoe. Ah, não esqueça de assistir o próximo vídeo. Bye! Adeus!